Jó 13. Eis que os meus olhos viram tudo isto, e os meus ouvidos o ouviram e entenderam. O que vós sabeis também eu o sei, não vos sou inferior. Mas eu falarei ao Todo-Poderoso, e quero defender-me perante Deus. Vós, porém, sois forjadores de mentiras, e vós todos, médicos que não valem nada. Oxalá vos calasseis de todo, pois assim passaríeis por sábios. Ouvi agora a minha defesa, e escutai os argumentos dos meus lábios. Falareis falsamente por Deus, e por ele proferireis mentiras? Fareis aceitação da sua pessoa? Contendereis a favor de Deus? Ser-vos-ia bom, se ele vos esquadrinhasse. Ou zombareis dele, como quem zomba de um homem? Certamente vos repreenderá, se em oculto vos deixardes levar de respeitos humanos. Não vos amedrontará sua majestade. E não cairá sobre vós o seu terror. As vossas máximas são provérbios de cinza, as vossas defesas são torres de barro. Calai-vos perante mim, para que eu fale, e venha sobre mim o que vier. Tomarei a minha carne entre os meus dentes, e porei a minha vida na minha mão. Eis que ele me matará, não tenho esperança, contudo defenderei os meus caminhos diante dele. Também isso será a minha salvação, pois o ímpio não virá perante ele. Ouvi atentamente as minhas palavras, e chegue aos vossos ouvidos a minha declaração. Eis que já pus em ordem a minha causa, e sei que serei achado justo quem é o que contenderá comigo. Pois então me calaria e renderia o espírito. Concede-me somente duas coisas, então não me esconderei do teu rosto. Desvia tua mão rara longe de mim, e não me amedronte o teu terror. Então chama tu, eu responderei, ou eu falarei, e me responde tu. Quantas iniquidades e pecados tenho eu? Faze-me saber a minha transgressão e o meu pecado. Porque escondes o teu rosto, e me tens por teu inimigo? Acossarás uma folha arrebatada pelo vento? E perseguirás o restolho seco? Pois escreves contra mim coisas amargas, e me fazes herdar os erros da minha mocidade. Também pões no tronco os meus pés, e observas todos os meus caminhos, e marcas um termo ao redor dos meus pés, apesar de eu ser como uma coisa podre que se consome, e como um vestido, ao qual rói a traça. Jó 14. O homem, nascido da mulher, é de poucos dias e cheio de inquietação. Nasce como a flor, e murcha, foge também como a sombra, e não permanece. Sobre esse tal abres os teus olhos, e a mim me fazes entrar em juízo contigo? Quem do imundo tirará o puro? Ninguém. Visto que os seus dias estão determinados, contigo está o número dos seus meses, tu lhe puseste limites, e ele não poderá passar além deles. Desvia dele o teu rosto, para que ele descanse, como o jornaleiro, tenha contentamento no seu dia. Porque há esperança para a árvore, que, se for cortada, ainda torne a brotar, e que não cessem os seus renovos. Ainda que envelheça a sua raiz na terra, e morra o seu tronco no pó, contudo ao cheiro das águas brotará, e lançará ramos como uma planta nova. O homem, porém, morre e se desfaz, sim, rende o homem o espírito, e então onde está? Como as águas se retiram de um lago, e um rio se esgota e seca, assim o homem se deita, e não se levanta, até que não haja mais céus, não acordará nem será despertado de seu sono. Oxalá me escondesses no Seol, e me ocultasses até que a tua ira tenha passado, que me determinasses um tempo, e te lembrasses de mim. Morrendo o homem, acaso tornará a viver? Todos os dias da minha lida esperaria eu, até que viesse a minha mudança. Chamar-me-ias, e eu te responderia, almejarias a obra de tuas mãos. Então contarias os meus passos, não estarias a vigiar sobre o meu pecado, a minha transgressão estaria selada num saco, e ocultarias a minha iniquidade. Mas, na verdade, a montanha cai e se desfaz, e a rocha se remove do seu lugar. As águas gastam as pedras, as enchentes arrebatam o solo, assim tu fazes perecer a esperança do homem. Prevaleces para sempre contra ele, e ele passa, mudas o seu rosto e despedes. Os seus filhos recebem honras, sem que ele o saiba, são humilhados sem que ele o perceba. Sente as dores do seu próprio corpo somente, e só por si mesmo lamenta. Jó 15. Então respondeu Elifaz, o temanita, porventura responderá o sábio com ciência de vento? Encherá do vento oriental o seu ventre, arguindo com palavras que de nada servem, ou com razões com que ele nada aproveita?
Na verdade, tu destróis a reverência, e impedes a meditação diante de Deus. Pois a tua iniquidade ensina a tua boca, e escolhes a língua dos astutos. A tua própria boca te condena, e não eu, e os teus lábios testificam contra ti. És tu o primeiro homem que nasceu? Ou foste dado à luz antes dos outeiros? Ou ouviste o secreto conselho de Deus? E a ti só reservas a sabedoria? Que sabes tu, que nós não saibamos, que entendes, que não haja em nós? Conosco estão os encanecidos idosos, mais idosos do que teu pai. Porventura fazes pouco caso das consolações de Deus, ou da palavra que te trata benignamente? Porque te arrebata o teu coração, e porque flamejam os teus olhos, de modo que voltas contra Deus o teu espírito, e deixas sair tais palavras da tua boca: que é o homem, para que seja puro, e o que nasce da mulher, para que fique justo? Eis que Deus não confia nos seus santos, e nem o céu é puro aos seus olhos, quanto menos o homem abominável e corrupto, que bebe a iniquidade como a água. Escuta-me, tu mostrarei, contar-te-ei o que tenho visto, o que os sábios têm anunciado e seus pais não o ocultaram, aos quais somente era dada a terra, não havendo estranho algum passado por entre eles. Todos os dias passa o ímpio em angústia, sim, todos os anos que estão reservados para o opressor. O sonido de terrores está nos seus ouvidos, na prosperidade lhe sobrevém o assolador. Ele não crê que tornará das trevas, mas que o espera a espada. Anda vagueando em busca de pão, dizendo onde está. Bem sabe que o dia das trevas lhe está perto, à mão. Amedrontam-no a angústia e a tribulação, prevalecem contra ele, como um rei preparado para a peleja. Porque estendeu a sua mão contra Deus, e contra o Todo-Poderoso se porta com soberba, arremete contra ele com dura cerviz, e com as saliências do seu escudo. Porquanto cobriu o seu rosto com a sua gordura, e criou carne gorda nas ilhargas, e habitou em cidades assoladas, em casas em que ninguém deveria morar, que estavam a ponto de tornar-se em montões de ruínas, não se enriquecerá, nem subsistirá a sua fazenda, nem se estenderão pela terra as suas possessões. Não escapará das trevas, a chama do fogo secará os seus ramos, e ao sopro da boca de Deus desaparecerá. Não confie na vaidade, enganando-se a si mesmo, pois a vaidade será a sua recompensa. Antes do seu dia se cumprirá, e o seu ramo não reverdecerá. Sacudirá as suas uvas verdes, como a vide, e deixará cair a sua flor como a oliveira. Pois a assembleia dos ímpios é estéril, e o fogo consumirá as tendas do suborno. Concebem a malícia, e dão à luz a iniquidade, e o seu coração prepara enganos. Jó 16. Então Jó respondeu, dizendo: Tenho ouvido muitas coisas como essas, todos vós sois consoladores molestos. Não terão fim essas palavras de vento? Ou que é o que te provoca, para assim responderes? Eu também poderia falar como vós falais, se vós estivesseis em meu lugar, eu poderia amontoar palavras contra vós, e contra vós menear a minha cabeça, poderia fortalecer-vos com a minha boca, e a consolação dos meus lábios poderia mitigar a vossa dor. Ainda que eu fale, a minha dor não se mitiga, e embora me cale, qual é o meu alívio? Mas agora, ó Deus, me deixaste exausto, assolaste toda a minha companhia. Tu me emagreceste, e isso constitui uma testemunha contra mim. Contra mim se levanta a minha magreza, e o meu rosto testifica contra mim. Na sua ira ele me despedaçou, e me perseguiu, rangeu os dentes contra mim. O meu adversário aguça os seus olhos contra mim. Os homens abrem contra mim a boca, com desprezo me ferem nas feices, e contra mim se ajuntam a uma. Deus me entrega ao ímpio, nas mãos dos ínicos me faz cair. Descansado estava eu, e ele me quebrantou, e pegou-me pelo pescoço, e me despedaçou, colocou-me por seu alvo, cercam-me os seus flecheiros. Atravessa-me os rins, e não me poupa. Derrama o meu fel pela terra. Quebranta-me com golpe sobre golpe, arremete contra mim como um guerreiro. Sobre a minha pele cozi saco, e deitei a minha glória no pó. O meu rosto todo está inflamado de chorar, e as sombras escuras sobre as minhas pálpebras, embora não haja violência nas minhas mãos, e seja pura minha oração, ó terra, não cubras o meu sangue, e não haja lugar em que seja abafado o meu clamor. Eis que agora mesmo a minha testemunha está no céu, e o meu fiador nas alturas.
Os meus amigos zombam de mim, mas os meus olhos se desfazem em lágrimas diante de Deus, para que ele defenda o direito que o homem tem diante de Deus e o que o Filho do Homem tem perante o seu próximo. Pois quando houver decorrido poucos anos, eu seguirei o caminho por onde não tornarei.